lavar minha papela. Juana, Pedro, olha aqui, pai. Calma aí, Lolita, que o papai vai arrumar pra você. Aí a gente vai todos juntos pescar. Aí, ó, daqui o Ito sai. Aí, pessoal, Lolita quer pescar, ó. Pesquei. Pegou? Não. Eu ia pescar um galho. Galho é muito Fica quietinho, perto, fica quietinho. Uma coisa. Sou do barco. Vai colocar Pedro. Pessoal, compartilha, comenta os vídeos. Pirulita tá ali, ó. Oi, gente, compartilha e dá muita visualização. Por favor, dá like.